Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu laboratório. Hoje eu quero conversar um pouquinho com vocês sobre protótipos, porque normalmente quando a gente escuta essa palavra, protótipo, logo vem na cabeça, tipo, uma coisa bem mal acabada, cheia de fios aparentes e que não funciona muito bem, né? Não funciona direito. Mas ultimamente o conceito de protótipo tem mudado um pouquinho o sentido para mim. Bom, pra gente começar, segundo fontes confiáveis, protótipo é um produto de trabalho da fase de testes e ou planejamento de um projeto. Pode se referir a um automóvel, como um carro, avião, nave espacial, navio. Uou! Meio que quando eu leio essa definição, não expressa muito bem o que eu tô vivendo e sentindo nesse momento, porque eu não tô fazendo coisas como um avião ou como um carro. Nos eletroblocos a gente tem um bom tempo de protótipo. E às vezes quando a gente lê essas definições de protótipo, ou quando a gente ouve falar de protótipos, ou quando a gente tem acesso a protótipos, o que acontece é que parece que o protótipo é uma fase única que vem antes do produto final, do tipo assim, protótipo, produto final. Mas não é bem assim que as coisas acontecem. Normalmente o que acontece é que um protótipo faz com que a gente consiga produzir um próximo protótipo. E esse próximo protótipo vai fazer a gente poder produzir o outro protótipo. E é um caminho bem longo até um produto final. Cada protótipo ele fica um pouco mais sofisticado do que o anterior. E a evolução das nossas técnicas, habilidades e conhecimentos vão evoluindo de acordo com os protótipos que a gente vai fazendo. O protótipo que a gente está desenvolvendo hoje, ele tem um aspecto muito mais sofisticado do que os nossos primeiros protótipos. Dá só uma olhada em alguns protótipos que a gente já fez com os eletroblocos. A gente está prototipando coisas desde os primeiros insights, desde as primeiras ideias de bloquinhos, quando a gente ainda nem tinha ideia do formato dos bloquinhos, como que eles seriam. Tudo que a gente espera que vai ter no nosso produto final, cada uma das pecinhas, cada uma das partes, a gente já prototipou várias vezes, inúmeras vezes. Tipo, de verdade, eu não sei quantas vezes a gente já prototipou cada uma dessas partes. Mas cada parte foi prototipada várias vezes porque a gente precisava validar alguns conceitos, fazer testes, entender como as coisas iriam funcionar. A gente fez protótipos até demais, na verdade, porque isso foi feito de uma maneira bem desorganizada. Acredito que isso foi muito por conta da nossa falta de experiência de produzir alguma coisa. E de verdade, eu sei que se hoje a gente fosse construir alguma coisa do zero, com toda certeza a gente ia fazer bem menos protótipos e seriam protótipos muito mais certeiros nas validações que a gente quer fazer. Bom, isso aqui que a gente tem hoje também é um protótipo, não é o nosso produto final. Mas ele se chama protótipo funcional. É um protótipo que ele funciona exatamente como... Ele tem todas as funcionalidades, ele precisa se comportar exatamente como o produto final. E ele também precisa ser um protótipo que seja possível da gente fazer testes com pessoas. Durante a construção desse protótipo, eu precisei fazer várias alterações de coisinhas, de detalhes que a gente estava querendo mudar no produto. E o legal é que por ser um protótipo, eu pude já modificar diretamente ali na placa. Então eu já fui fazendo os ajustes, trocando os componentes. Além de ter o trabalho de deixar esse protótipo cada vez mais parecido com o produto comercial, eu também já fui anotando e fazendo as alterações do nosso projeto, para depois na parte de construção do nosso produto, essas alterações já estarem ali bem validadas e bem certinhas. E esse é um processo que às vezes quando a gente está lá na faculdade, a gente não consegue experimentar muito bem. Porque normalmente a gente constrói alguma coisa, apresenta para a turma e para o professor e depois dessas alterações a gente não tem aí a oportunidade de refazer elas, né? Então o produto que a gente entregou é o nosso produto final. O que está sendo um aprendizado muito grande para a gente nessa fase, que é a construção de um processo que ele não termina ali no protótipo, né? Ele volta e a gente faz alterações no nosso projeto, a gente consegue implementar novamente, depois produzir novamente um novo protótipo, ou no nosso caso, que a gente acredita que a gente já está fazendo ali os nossos últimos ciclos para sair com o nosso produto final. Hoje eu tenho alguns trabalhos para fazer nos protótipos, eu tenho que fazer algumas alterações ainda na placa. E eu quero mostrar para vocês como é que está sendo um pouquinho desse dia.
Hoje a gente sabe que a gente está muito mais próximo de um produto final, mas o engraçado é que a gente tinha a sensação de que a gente estava muito próximo desde esse protótipo aqui. Naquela época, de verdade, a gente não fazia ideia da quantidade de coisas que a gente precisava ainda aprender, da quantidade de técnicas que a gente nem conhecia, que a gente não fazia nem ideia de que existiam pra gente conseguir chegar no protótipo que a gente tem hoje. Mas é isso, né? Todo dia a gente tá aprendendo, todo dia a gente tá evoluindo. Antes da gente finalizar esse vídeo, eu quero fazer um agradecimento especial aos nossos queridos membros do canal. Quando você se torna membro aqui do canal, você me ajuda a evoluir o laboratório aqui e também recebe alguns conteúdos exclusivos, alguns videozinhos aí de bastidores do meu trabalho. O conteúdo que eu produzo no Membros é uma coisa muito mais próxima, um pouco mais do meu dia a dia, um pouco mais das minhas ideias. Então, não é muito elaborado como aqui no YouTube, eu trago conteúdos, tipo, mais nas ideias que estão vindo no momento. O que até, às vezes, pode ser um pouco confuso. Então, às vezes, são ideias e pensamentos que eu acabo não evoluindo a ponto de tornar ele um conteúdo aqui normal pro YouTube, mas que são parte da minha vida, são parte do meu dia a dia, e que acredito que muitos de vocês têm interesse de conhecer também. Se você tem interesse em se tornar um membro do canal, é só clicar no botãozinho Seja Membro aqui embaixo e conferir ali os benefícios e como que funciona para ser um membro do canal.